bonita! Olha só que festa bonita, maravilhosa! Edição de 2017, no Miss Primavera, organizado pelo nosso querido Sérgio Breco, da SB Produções, que faz sucesso absoluto na nossa Baixada Santista. Realização total, né, Sérgio? Mais uma edição. Verdade. Eu queria agradecer de pronto às candidatas, aos pais, às mães que trazem os filhos, aos patrocinadores, os anunciantes, os colaboradores e a você pela presença. Imagina, mais uma vez. É um prazer estar aqui com você. Muito obrigado. E lembrar o povo aí que tem... A gente vem com o modelo do ano para candidatas de 4 a 60 anos. Teen, kids, girl, woman, lady e plus size. Nossa, o legal é isso, essa flexibilidade de perfis que você trabalha com os concursos, né? Então, são 25 anos de estrada. Então, são 25 anos de estrada, a gente está aí na região há muito tempo e fazendo eventos, né? Eu vou contabilizar. No próximo eu vou contabilizar quantos nós já fizemos. É verdade, porque na última ele me deveu essa. Mas inclusive, vamos falar um pouquinho desse evento. O Miss Primavera, qual que é a ideia? Esse nome Primavera é referente à estação que nós entramos agora também, mas são meninas pequenas, adultas também? São duas categorias, é infantil e adulto, que a gente faz. Antes nós fazíamos o Miss Primavera de 4 em 4 anos, devido à nossa agenda, que era larga, que era vasta, que a gente fazia os garotas da cidade. Então fazíamos de 4 em 4 anos. Mas como eu deixei de fazer os da cidade, os garotas da cidade, então a gente veio com o Miss Primavera agora todo ano e a gente vem com duas categorias, infantil e adulto. Eu acho legal porque além do evento, dos filhos, as meninas são a grande atração da noite, claro, mas ele traz algumas atrações avulsas, participações especiais, música, apresentações, isso é legal, né? Encanta o público. Então, em cada evento nosso a gente vem com uma característica diferente, a gente dá abertura para os novos talentos da Baixada. Inclusive no próximo, que a gente já está fechando, o pessoal de dança, vai ser muito legal. Já está convidado, de antemão já está convidado, modelo do ano. Olha aí, chegando o modelo do ano também. Inclusive, agradecer a todos os patrocinadores, apoiadores, que sem eles nada é possível, que acreditam no trabalho deles, de muita credibilidade, solidez no mercado, né, Sérgio? Verdade. Eu queria agradecer a todos os patrocinadores, inclusive ao pessoal do Espaço Lix, do Grupo Lix, a Sérgio Breco Imóveis também, ao pessoal da Cacau Center, que nos ajudou, a Estilos, que nos veste, a Maria Montesano, enfim, a todos que direto ou indiretamente contribuíram para essa realização desse evento, nosso muito obrigado. E a Deus, é óbvio. Sérgio Breco, em mais um dos seus grandiosos eventos aqui da nossa Baixada Santista, Miss Primavera. Aguardem os próximos, parabéns. Obrigado e até lá, até o próximo. Olhem esses sorrisos, todas felizes. Olha aqui essas faces delas, contentes, realizadas por conseguirem os títulos, as nossas quatro vencedoras da categoria adulto aqui do Miss Primavera, que está fazendo o maior sucesso. É a nossa querida Adriele Vieira, mais uma vez conseguindo. Adriele, quantos títulos você tem, Adriele? Com esse, 11. 11 títulos! Olha só, vitalícia as premiações já. Graças a Deus, né? Tá seguindo tudo certinho. Você ficou nervosa na hora que ele te chamou? Não tem jeito, fica, né? Ah, eu fiquei muito nervosa, quase me deu um treco ali, que eu não sei de onde que veio isso. Parabéns pelo sucesso. A nossa querida Tainá também, com a primeira princesa, presente, reluzente. A Tainá, eu lembro quando ela começou a participar dos concursos, ela ficava bem nervosa. Agora você tá perdendo isso, né? Tá ficando acostumada já, não é, Tainá? Isso. E aí, mas como que foi? Como você está se sentindo agora? Mais um título? Ah, muito feliz. Aí eu fiquei tão em choque quando chamaram meu nome que eu fiquei besta. É verdade, eu queria parabenizar todas as meninas, porque todas, né, muito bem, desfilaram bem, com presença, todas bonitas, né? Agora eu tenho duas novas participantes que eu não tinha visto em outros concursos. Como que foi a sensação de conseguir o título? Primeira vez que você participou de um concurso? Não, essa é a terceira vez já que eu participo, mas é muita felicidade. Ah, bacana, né? E elas estão muito reluzentes hoje. Foi um desfile que fez muito sucesso. Quantas meninas nós temos aqui hoje? Umas 15, 16. 15 meninas? Da categoria adulto e infantil. E ela? Vocês estão vendo ela? Olha pra ela. Ela é a nossa Miss Simpatia. Trouxe a maior torcida pra cá hoje, eleita. Primeira vez você participa de um concurso? Segunda vez. Ah, segunda vez já? A primeira vez eu ganhei como Miss Simpatia também. E como que foi a sensação na hora que chamaram seu nome? Ah, é uma sensação incrível, né? Maravilhosa.
Eu só tenho a parabenizar todas vocês, que vocês tenham cada vez mais sucesso absoluto, que sigam na carreira, que todos vocês têm muita chance de conseguir chegar no estrelato, tá bom? Sorriso delas pra câmera! Apresentando o Espaço Leaks, nosso querido Thiago e Adriana. Inclusive, o que esse evento que vocês estão vendo tem a ver com o Espaço Leaks? Tudo, absolutamente tudo, porque as meninas estarão mais abrilhantadas agora com o Espaço Leaks, né, Adriana? Isso mesmo. A gente tem o Espaço Leaks para estar dando continuidade em tudo que elas fizeram aqui hoje. Elas vão ter um pessoal qualificado, o Lucas Coimbra, né? Não pôde estar presente por estar em outro evento, ele roda o Brasil todo, internacionalmente também. E a gente vai estar ajudando, até descobrindo outras belezas daqui da nossa região, que aqui não tem isso. Na verdade, elas aprendem mais técnicas de passarela, essa disciplina que é necessária, porque não adianta ser só bonita, não é verdade? Elas têm que ter uma disciplina, uma postura na hora do desfile, né, Thiago? Sim, sim. E para isso nós temos o Lucas e o Sonaô, que são duas pessoas que entendem do ramo. É verdade. O Lucas ensina a postura, a forma de desfilar, a forma de se vestir, o jeito de falar. O Lucas é o cara qualificado para isso. Totalmente antenado, né? Antenado, os dois. Só que assim, vocês vão falar, ah, mas é só uma agência de modelos? Não, é um espaço completo em São Vicente para toda a Baixada Santista. Por quê? Além da agência, eles também vão ter um trabalho dedicado a eventos. Sim, exatamente. Produções, eventos e produções. Produção de eventos, próprio para modelagem, casting de modelo. É uma área bem ampla, assim, no sentido de ajudar a modelo, dar todo o suporte para o evento e para a modelo em si. Agora me falaram que vai ter um bistrô, é isso? Sim, lindíssimo. A gente está preparando um bistrô, assim, bem climatizado, um ambiente totalmente decorado, envolvendo aquela parte da praia, né? O pessoal vir conhecer e se sentir mesmo na praia. Gente, numa localização incrível. Isso que ela falou, realmente, bistrô, o espaço das modelos, o trabalho com os eventos. A gente não pode esquecer da tendência que está no mercado, que o nosso Thiago está trazendo para o Espaço Leaks, que é a barbearia, né? Barbershop. Novo barbershop, né? Depois de muito trabalho, muita dedicação, 2 meses ali na construção, verdade, naquela reforma, dia 3 vai ser a inauguração do nosso Espaço Leaks. Barbearia, bistrô e agência de modelo. Realizados com o evento de hoje? Muito realizados. Inclusive, eles não param. Toda hora eles estão buscando em um evento, prestigiar outro evento, agregando com parceiros que é necessário, né, nessa trajetória. Hoje a gente já fez, pela manhã, um evento de esporte, mas voltado ao esporte, que a gente também está trazendo isso, que a Baixada também está bem carente, a gente está dando esse suporte. A gente foi numa ONG também, um evento lindo, de balé, umas crianças, uma população mais que a gente está querendo levar também esse conforto para eles. E agora, para finalizar esse evento lindo, com as modelos lindas, e sempre na companhia do Cláudio, que está sempre acompanhando a gente e mostrando tudo para vocês. Olha só essas lindezas aqui do meu lado, reluzentes, maravilhosas, felizes, olha esse sorriso aqui, olha esse daqui. Meu Deus, essas meninas estão maravilhosas, felizes por conquistar o título em mais uma edição do Miss Primavera. Eu vou começar aqui com a Miss Simpatia. Eu não falo Miss Simpatia porque é Miss Popular, na verdade, porque o que ela trouxe de torcida. Primeira vez você participou de um concurso? É a segunda. Segunda vez? E aí, como que foi pra você? Ficou nervosa, não ficou? Eu fiquei meio nervosa. E na hora que chamaram o seu nome? Eu queria chorar, mas eu não chorei. Mas você esperava já ou não tava... Sim. Tá certo, tem que ser confiante mesmo, tem que acreditar, porque aí consegue, não é verdade? E você, Sofia, como que foi na hora que te deram essa faixa, esse prêmio? Ficou feliz? Sim. E aí, mas você quer ser modelo? Quer ser atriz? O que você quer ser quando crescer? É... uma linda princesa. Uma linda princesa ela quer ser. Mas você já é uma linda princesa. Você é muito linda, você parece uma boneca, não é? Segunda princesa, parabéns.
Essa daqui eu já encontrei algumas vezes em alguns eventos, não é verdade? Direto a gente se encontra, né? Ela vai em tudo quanto é evento, não é? Tá sempre como participação especial nos desfiles, não é verdade? Você tá lá na Estúdio Models ainda também, com a tia Lê? Sim. E aí, como que foi o desfile pra você hoje? Você fica nervosa ainda? Um pouco. Mais ou menos? É. Mas fica feliz quando ganha a faixa, né? Sim. Quantas faixas você já tem? Essa é a minha terceira. Olha só, vocês estão vendo? Focada. Terceira faixa dela tá realizada. Sim. Agora eu vou vir aqui do lado da nossa Miss Primavera 2017. Vocês estão vendo esse? Dá pra mostrar um close dela? Ela tá me lembrando alguém que eu conversei essa semana. Mas ela tá até mais bonita que a Larissa Manoela, viu? Você é muito mais bonita que a Larissa Manoela. Você esperava isso? Estava confiante? Como que foi? Não, eu primeiramente eu queria agradecer todas as Miss que participou. É só uma brincadeira. Se ganhou, beleza. Se não ganhou, também participou. É muito legal, minha primeira vez, minha primeira faixa. E eu fiquei um pouco nervosa, assim. Aí, no último momento, falou meu nome, Natália Jardim. Aí eu queria chorar. Não esperava? Não. Olha só. Mas ela tem futuro, vocês estão vendo, né? Vocês estão vendo isso? Parabéns pra você, que você trilhe uma carreira de sucesso absoluto, porque você merece, inclusive todas vocês. E as meninas que não foram vencedoras também, não é verdade? Que todas estavam perfeitas, lindas, desfilando tudo bem, tá bom? Um sorriso delas pra câmera. Miss Primavera em mais uma edição de grande sucesso. Grande abraço ao nosso querido Sérgio Breno.